Durante a sessão ordinária realizada nesta segunda-feira, 10 de abril, na Câmara Municipal de Porto Nacional, foi realizada a entrega da moção de condolências à família do senhor Raimundo da Silva Guilherme, conhecido popularmente por seu Mundoca, de autoria da vereadora Rosângela Mecenas. Estamos encerrando aqui a 17ª sessão ordinária, onde a gente pôde estar sim fazendo essa homenagem, porque sabemos aí que seu Raimundo, né, Guilherme, conhecido como o senhor Mudoca em Porto Nacional, contribuiu muito para a criação desse município, né? Vem desde muitas décadas, vem aí prestando serviço, foi voluntário, né? Desde a restauração do telhado na nossa centenária catedral. Foi antes mesmo de existir funerário em Porto Nacional, ele, seu Mundoca, um simples carpinteiro, fazia suas urnas, né? Fazia as urnas, dava como doação para a população carente. Quando as pessoas mostravam para ele que não tinha condição de estar ali pagando, ali ele entregava, né, voluntariamente. É, prestou esse serviço, esse carinho, mostrou que era uma pessoa honrosa, deixou seu legado como pai, como avô, né, como bisavô, como esposo. Então, assim, não poderíamos deixar de homenageá-lo, porque ele faz parte, sim, desse desenvolvimento, desse trabalho, dessa nossa centenária, né, Porto Nacional. Então, assim, foi mais do que louvável essa homenagem. É, sabemos aí dos seus filhos, quantos deles estão aí prestando serviço e continuando esse trabalho do seu Mundoca, né? E aí a gente trouxe isso, essa lembrança do seu Mundoca no dia de hoje, para mostrar, né, que independentemente de qualquer coisa, a gente tem sim como somar, como fazer e como contribuir para o nosso município, para a nossa querida Porto Nacional. Na oportunidade foi lido o histórico do homenageado e concedida a palavra para a nora Elizabeth da Silva Guilherme, que agradeceu em nome de toda a família. Esta homenagem é de muita importância para a nossa família, porque o meu pai, ele deixou um legado muito grande para todos nós, principalmente de um homem honrado e justo como ele era. O interesse dele em servir a comunidade faz com que a gente se sente feliz, porque todos nós aprendemos também isso. Todos nós, os filhos, participamos também de parte da comunidade portuense, de alguns grupos. Tudo isso porque a gente viu nosso pai em querer servir também, principalmente a comunidade da onde ele participava, do catolicismo romano. E aí, então, ali ele também gostava de estar participando das atividades que a igreja fazia. Então, tudo isso foi motivo da gente sentir feliz, porque a gente via nele aquele espírito voluntário que ele tinha. Então, todos nós filhos também, hoje, nós possuímos esse também, que herdamos do nosso pai. Por isso é um motivo de muita alegria e agradecer à Câmara Municipal de Porto Nacional por esse grande evento, que todos nós filhos sentimos honrado em ela honrar o meu pai, e a gente fica muito feliz, então, por todos os vereadores de Porto Nacional.